If I lived in China, I'd have some Chinese children. If I lived in China, I'd have some Chinese children. But out of my toes, my little black baby grows, and that's my fact. Well, if I lived in China, I'd have some Chinese children. Yeah, if I lived in China, I'd have some Chinese children. Well, if I lived in China, if I lived in China, A capital portuguesa da onda, Peniche, recebeu a terceira e última etapa do Peniche Pedal Series, num evento que juntou também a quinta etapa do Campeonato Nacional de Canoagem. No primeiro dia estava programado o Berlenga Ocean Challenge e a organização estava preparada para transportar, do continente para a ilha, os quase 200 participantes das três modalidades, SUP Race, Canoagem de Mar e Remo de Mar. Mas a travessia da ilha da Berlenga, considerada Reserva Mundial da Biosfera da Unesco no ano de 2011, até à praia de Supertubos, não foi possível ser realizada devido ao vento forte que soprou do sudoeste e à ondulação cruzada que se levantou. Após o briefing com os atletas, o trajeto foi alterado. A partida foi dada dentro do porto de pesca, saindo pela direita em direção ao Cabo Carvoeiro e depois à direita contornando a península, com a chegada marcada para a Praia do Baleal Norte. I'd still have Chinese children. And if I lived in Iceland, I'd still have Chinese children. Well, if I lived in Greenland, I'd still have Chinese. Os atletas declararam que o troço mais difícil e duro foi nas imediações do Cabo Carvoeiro, onde as quedas não puderam ser evitadas por vários competidores do SUP. Well, if I lived in Thailand, I'd have some Chinese children. Foi, portanto, uma prova dura, como fizeram questão de nos lembrar os vencedores, Ricardo Rodrigues e Marta Salaberry. As condições foram muito duras, não no momento da largada, mas assim que saímos de dentro da zona do Porto, o mar estava muito mexido, ondulação de várias direções e o vento muito forte. Portanto, foi um percurso nos primeiros 2 a 3 km bastante exigente fisicamente. Foi preciso uma concentração muito grande para tentar nunca cair e se calhar talvez os 3 km mais difíceis que já alguma vez fiz a remar em paddleboard. Consegui dar a volta, arranquei mal e fui fazendo a regata sempre de trás para a frente, não arranquei na frente, arranquei cá de trás, larguei mal e fui recuperando as posições até acabar em primeiro. Pois, cando comezou a prova hoxe non contaba, porque comecei moito, moito atrás, entón non sabía como iba a correr, pero a medida que foi pasando a prova e fun adiantando as outras rapazas, xa preto do final xa sabía que podía ser. Dura, durísima, como nunca na miña vida. Foi moito, moito, moito dura, non esperaba tanta dureza. Era máis intentar mantenerse encima da prancha, non caer, unha locura. Em segundo lugar ficou Paco Galego, Jack Parks foi terceiro e Rui Meira fechou o top 4 masculino. Como não podia deixar de ser, a nossa equipa de reportagem ainda teve tempo de falar com o presidente da Câmara Municipal de Peniche, António José Correia,
que nos fez um breve resumo das três etapas de sub que passaram este ano pelo seu concelho, mas também com o principal patrocinador do evento. Tivemos hoje a primeira demonstração, em Portugal de remo de mar. E esta foi um grande investimento também pessoal e institucional da parte da Federação Portuguesa de Remo e queremos aqui registar. Por outro lado, houve, quer então, no stand-up paddle, quer ao nível do caiaque de mar, o maior número de embarcações aqui ao mesmo tempo, aqui na nossa baía e aqui no nosso mar. Não conseguimos fazer hoje a travessia Berlenga-Peniche, como estava previsto, mas todos compreenderam que as condições de mar são aquelas que tu gravaste e, portanto, vamos criar todas as condições para que, para o ano, se faça a repetição daquilo que já fizemos o ano passado, dessa grande travessia. O Monte Pio está, é uma expressão 100% portuguesa, defende e orgulha-se muito daqueles que são os valores de Portugal e aqueles que nos definem enquanto portugueses, e o mar é naturalmente algo que é indissociável do país e da sua economia. Portanto, nós acreditamos fortemente no potencial que a economia do mar tem. O surf é cada vez mais uma atividade em destaque, mas não só, e a iniciativa que se desenvolve aqui hoje é prova disso mesmo. Portanto, aquilo que nós registamos com muito agrado é a proximidade que podemos ter enquanto instituição portuguesa a este tipo de iniciativas, a este potencial, esta revelação de potencial que o mar tem, portanto é com toda a satisfação e com toda a realização também que nos vemos envolvidos e que nos sabemos muito felizes por estas boas parcerias e esta participação tão ativa das pessoas. Luís Arens Teixeira, da Federação Portuguesa de Remo, também falou connosco, realçando a importância de eventos como este. É fabuloso, é uma empatia grande, foi um convite que a Câmara nos fez para apanharmos boleia aqui nestes eventos de mar. E então a Federação fez uma aposta grande e foi alugar barcos da Espanha, porque ainda não há barcos destes em Portugal, só há um do Clube TAP, para participarmos nesta prova que foi a loucura. Foi um verdadeiro sucesso e para nós deu-nos imenso gozo. Eu próprio participei na prova. Fizemos questão de trazer dos melhores remadores em Portugal, já atletas, ex-atletas olímpicos, ex-atletas medalhados em campeonatos do mundo. E foi um desafio também para nós, que estamos habituados a águas mais calmas, mas hoje fomos para a frente, fomos para novos caminhos, fomos explorar o mar e vamos ficar de pedra e cal nestes eventos. E já colocámos esse desafio também à Câmara de Peniche e à Federação Portuguesa de Canoagem de nos associarmos ainda mais para os próximos anos e de trazermos, de internacionalizar este evento, que eu acho que tem todo o potencial, o eixo Berlengas-Peniche, para tornar isto num grande evento internacional. A equipa da Zona Radical agradece todo o apoio do município e dá os parabéns a atletas e vencedores do Sup em Peniche. A todos, boas remadas e até para o ano.